Vamos, dale. Free throw was made. De promessa, hein? Promessa 1 sendo paga hoje, rapaziada. Vem. Let's do this, let's do this. Convida aí os caras aí. Isso. Convidei um amigão meu aqui, peraí, mano. Beleza, convida os bruxos aí. Sabe que ele vai entrar aí. Beleza, vamos dar então, deixa eu dar play. Qualquer mapa, mano. Menos dois, pelo amor de Deus. Então vamos dar então, meus eternos. Ô Nicolas, aquela estatística lá que tu mandou da NFL, meu, aquilo eu não entendi qual é que era, porque não faz sentido. Todos os times com pior desempenho nas últimas temporadas têm um maior salário. Isso aí não tá fazendo sentido, sério. Eu acho que não é maiores salários, eu acho que é. Sei lá o que é aquilo. Os maiores gastos. É, mas estava escrito salário cap. Eu não sei. Dolphins, Buccaneers, New York Jets, só as feridas. Buffalo Bills. Ué, todo mundo BR aí, né? Pelo amor de Deus. Sim. Aí, temos um BR, o amigo do maluco aqui também é BR, aí é aí que eu me refiro. Só os prodígios eternizados. I got a horse out of the bag, I wanna win this rag, we don't wanna have what I win, he wanna have. Vamos ver quanto de gordura tem o Matheus aqui, Bruno. Ai, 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 que guria riada. Matheus Heinen, let's go. O Rua tem que entrar na cal, esse miséria. I got a horses in the back. Wanna fly, can you take me far away? Give me a start before, tell me what I think, wanna go so high. 69 quilos, o guri é um pássaro, né? Aluno cadastrado. Matheus Reis Heinen. Eita. Tríceps. 4541. 4,5 mais 4,1. 2, 4, 3, mano. What the heck? Ah, vai tomar no cu, mano. Ô, Bruno, frita pra mim, meu, por favor. Eu sou teu irmão, cara. Frita pra mim. Mas frita um ovinho pra mim. Eu nasci primeiro!
Quando aparece aqui para chamar as pessoas aqui é pelo rede? Como assim, mano? A patente? Quando chamar Ah! alguém aqui só tá dando xerife, acusado, supremo. Eu também, tá só trazendo isso, não sei por quê. Eu acho que não tem nenhum patente baixo jogando. Tem, cara. Puxa o É, seu aí. agora puxou os AK, ó. Dá uma atualizada aí. Aí, ó, puxou um Quanto ouro. tá cheio isso aqui, tá dando? Ah, chama geral, tô nem aí. Aqui é só cá pra cima, velho. Tá, mas vai chamando. Aí, ó, já era. Ah, não achou sala, né, ô Jaguara? Não achou e voltou, né, desgraça. Vai ficar em último também. Agora vai, assim tá bom. Miséria. Eu confirmando, saudosa partida na eterna Dust. Mais 6.9 dividido por 2, 6, 4 mais 6, 9 dividido por 2, 6, 6, 5. Tríceps 4.3. Supra-ilíaca 6.5. Subescapular 6.65. Gastrocnêmio 4. Zero. Em rádio 5.31, fêmur 9.37, 7, peso era 69, altura 1.84, idade 16, são 11/3/2020. Caralho! 6,94% ele tem só, mano. 33 quilos de massa muscular. Guria lendário. I got a horses in the bag. You know about a horse? Do we need horses? I got a horses on the back. Cruz, eu sabia que o gurizinho era um bovinossauro. Aí, ó, 33 quilos de massa muscular. É aí que eu me refiro, guri. Tu tá um boizinho, hein? Mas deu baixinho ali, deu 6 ponto alguma coisa, porcentagem de gordura. Não precisa diminuir mais que isso, gordura, não. Tá? Só dobras específicas, tipo, ali a suprilíquida, ali diminui um pouquinho, mas não precisa. Isso aí tu esquece. Só foca em ganhar massa muscular. Tu é o cara. Eita! Deixa pra mim, deixa pra mim. Porra.
Se parece que estão me caçando, meu irmão. Ah, eu vou entrar igual um louco, meu. Os guris são místicos. Ó. Mostra que Spice. você é a cara, só isso. Mentiroso! Não vamos perder, mano. Relaxa, não vamos perder. Não, só tô avisando só. Já forçou e ele forçar também. É, mano, nem pra se forçar, né? Espera as bombas. Não tem nenhuma, brother. Entra. Dá um pause aí. Cara com 14 ping, eu com 100, velho. Você imagina se eu não dropa minha carne? Você não vai matar ninguém. Porra, você comprou. Smokada mal, A, mano. Smokada A. Vou pescar o primeiro aqui. Começou com pescar. Cadê?
cabecinha tem um. Cabecinha. Cabecinha, né? Tem um Ed. Tem aqueles ali. Tinha L. Baixa um aí, mano. Não vai dar. Já era, não, mas... É os guri. C4, mano. Tá rushando palácio. Flashback. Grenade. Smoke. Smoke. É, fudeu. Fudeu a costa. Amarelo, tá lançando.
procurar a TV aqui, Nicolas. Vamos estourar B. Manda. Mercado, mercado. Dois delinquentes jogando. Espera um pouco, ganhar tempo. O cara vai voltar. Thank you. Follow me, my friend. Affirmative. I'm throwing a flashbang. Tô tentando arrumar minha net, velho. Nossa, tá tentando botar o cheat. Mano, acho que eu tô cheatado, velho. Bota o cheat aí, velho. Nossa, porra. Olha minha outra conta lá. Tem faca, tem tudo. Vixe, cara. Tá de fogo. Tirando lá da casinha em cima da smoke, vocês nem tinham, velho. Tem L. Peguei uma. Vamos lá. Ah, tá bom, será que isso vai descer? Cabeça.
Você tem. Ai, cabeça! Sai daí, Robertinho. Vai B, o cara tá B. Meu hack não funciona. Foi ele, sério. Ah, seu hack funciona ali? Aham, uh-huh, você não tem fone, né? CL underline intercept, tá quanto seu hatch? Merda. Não sei por quê. Tá dando 2, 3, olha o que você escreve. Hatch é 2, hatch é 2. É 2, por quê, mano? Meu tava no zero. Esse cara com funcionaria é foda. Planta, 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 meu bruxo. Olha a costa, mano. Nossa, aí quem iniciou o CS Fear, mano. Fala. Vocês estão com planta aí, né? Não tá plantada pra vocês, vocês estão ligados, né? Onde tá? Tá plantada pra CT. Tá plantada pra CT, mano. Não, tá plantado pra CT, brother. Defusou. Que bom. Tu sabe jogar de TE de CT, mano? Ah, bosta. Mano, por que eu consigo sair da dele, velho? Caralho, que ódio. Vou perder, vou pegar aqui. Let's go, my friend. O Paco tá bravo, irmão. Foi isso, ô Robertinho. Vai, joga a próxima, velho. Olha lá, ali isso aí, filho. Nossa. Mano, vai me parar, velho. Não, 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 não. Calma,
Cabeceou ainda, meu. Menos 93, como é que não morre uma desgraça dessa? Pode jogar um pouquinho devagar, galera. Vamos dominar meio aqui. Cara, mano, ele é LL. A bomba aí, Smoke. O Chitaro tá onde? Bom. Na sua esquerda, cara. Tchau. Mentiroso, cara. Meu Deus! Valeu. Ai, se tivesse 10 de ping aqui, filho. Mano, você falou que a gente não ia perder esse dia. Tira nessa porra. De novo. Eu tô vendo meio que legal. Fala onde tá os caras, velho. Se você pegou a. Tem um zumbi e um zumbi B. É? Sério? Tem meio. Eu já peguei, mano, mas não adianta. Mano, tem mais, sempre mano. Outro, mano. Tá pulando. Setei, cara. Cabeça. Tem um setei. Eu e tu, Nicolas. Ô, cara, me compra uma molotov. Não compra mais nada, só uma molotov. Eu vou molotovar ali no, na caverna, beleza? Sobrou onde? Tu tem HE aí, Nicolas? Tá. Tranquilo, fica com ela que eu vou jogar a minha primeiro. Não dá cara no meio.
Cada cima da cima da cima. Aqui, Robertinho. – Não. – Rola o Aura, eu já ouvi. – Vai lá. – Você tá indo lá. – Porra! – Apertando o tab aqui, tô cheio. – Olha o Nicolas em colapso, mano. Foi mal. – Tu acha que é palácio? – O cara tava tapete do B. Só marca. Ótimo. Ah, vocês não viram a bomba, velho? Eu vi, velho. Sou louco. Cara, é mesmo, hein? Informativo. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Eu jogo, espera você falar, Sultan. Joga. Me chamei mesmo? É rato. Filho da puta, foi ela. Nossa, eu vou aqui, viado. É a galera, vem. Saiu todo mundo de lá, velho. Bomb has been planted. O cara plantou mesmo? Menos 70. Nilba. Ué, não puxa assim não, velho. Ligaram, mano. Throwing fire. Para aí, mano. Pelo amor de Deus. Faz stack aí, mano. Faz stack aí. Deixa os caras plantar no desse deck. Então é direita.
da cover. Ele tá no coisa ali, meu. Onde? Nossa, o cara trollou, mano. Tem a minha atrás, cara. Apertar online ainda? Come on, jump. Acho que ele tá. Throwing smoke. Throwing fire. Grenade out. Smoke. Laying down smoke. Ligou. Só meio. Domina meio rápido. Eu vou dominar meio. Ah, tá tudo aqui. Vê, mano. Vai chocar. Meu Deus, velho. Sério, cara, tava lá no B, velho. Aí, Rush, pega essa arma. É que o problema é que ele sabe que tá de W, mano. Vai que deu. Não falem esse menino, rapaz. Não tem! Essa raça vai usar de alto? Os caras estão caindo no psicológico, mano. Eles são muito otários. Vai ser rush B, spa. Quem tem na B? Filho de uma puta.
boa, se voa aqui. Que susto, velho. Esse é foi, mano. Joga aí, caverna. Vamos ruxar então, vamos ruxar então. Vem comigo. Tem palácio. Bom, a gente gosta do palácio. Tomou meu papo. Não, o que vocês estão fazendo? Onde vocês estão, velho? É a. Tem pra ver, mano. Acho que é B. Mais um B. Vai.
que eu tenho loot. Bacana de angle. Você ganha? Cai na conta mais 1.500. Não dá pra comprar. Vou começar por 90, que se foda. Eu tenho que ir meio, você tá meio fogão. Só mais um time, só mais um. Mais dois, mais dois. Oh, se fazer mais um, fica tranquilo com o segundo, já era. Faz o mesmo. Fora que tá só um B, mano. Pode tá tranquilo. Porra, essa bola é enviada, né? Tem B, mano, tem B.
Smocaram o ar. Smocaram o ar, ele tá postando o ar aí. Time, nice, nice game. E uma Scar. Ó, a Scar que eu ganhei, bro. Incomodei tantos caras na sala, mano. Cruz, ô, foi uma praga, sério. Ficaram um putaço.